Olá, seja muito bem-vindo ao maior canal de educação profissional do Brasil. Meu nome é Paulo Costa, diretor, presidente do PAP Cursos e Concursos. No vídeo de hoje eu vou fazer mais análise de currículo. É o nosso quadro aqui no nosso canal no YouTube, análise de currículo, onde você pode mandar o currículo e eu vou analisar o seu currículo e dar diretrizes. Isso é bom porque você aprende se o seu currículo realmente está atrativo ou não para você deixar nas empresas, porque não adianta você sair deixando currículo nas empresas se realmente o currículo não for bom, né? Você vai estar deixando, ninguém vai se interessar e você vai ficar desempregado. E você vai aqui já aprender se seu currículo tá bom ou não tá, ok? E você que tá nos assistindo também, você aprende, você que tá acompanhando as outras análises, você aprende o que você deve e não deve fazer no teu currículo, beleza? No vídeo de hoje, tem duas pessoas que eu vou analisar, que me mandaram o currículo na semana passada, tá? Que é o currículo do Fabiano e o currículo da Ellen. Os dois me mandaram um currículo e eu vou analisar hoje mesmo, beleza? Lembrando que o máximo que eu analiso aqui em cada vídeo são dois currículos, porque eu quero dar realmente uma qualidade muito boa na análise para dar opiniões sinceras para você que vai mandar o seu currículo, beleza? Então fica comigo que tá falando desse vídeo, mas antes, produção, roda a vinheta aí pra gente começar. Então vamos lá. Lembrando que esse vídeo é um oferecimento do papcursosonline.com.br, esse site de cursos gratuitos que está aqui abaixo da tela. Você pode se qualificar agora mesmo. Eu vou deixar o link na descrição. Quando terminar o vídeo, você vai lá, clica e você já pode começar a fazer seus cursos gratuitamente. Você não vai pagar nada para se inscrever, para fazer o curso, para baixar material, fazer prova. Se você passar na prova com nota 7 ou mais, quer dizer que você aprendeu o conteúdo e você já pode comprar o seu certificado, tá? Atualmente o preço do curso é apenas R$29,90, beleza? Então tá aqui o site para que você possa se inscrever depois, tá aqui abaixo na descrição. Então vamos lá, vamos para a tela do meu computador, onde eu vou abrir aqui o currículo das pessoas para que eu possa analisar, beleza? Primeiro currículo aqui que eu vou analisar é o currículo do Fabiano Marinho. Fabiano Marinho, a candidatura dele aqui é para a vaga de auxiliar de serviços gerais, ele deixou claro aqui já na... É o objetivo dele, provavelmente, né? E aqui tá o nome completo, vamos lá, dados pessoais, nome completo, a data de nascimento. Ele poderia colocar aqui a idade, tá bom, pessoal? Eu sempre prefiro que você coloque a idade ao invés de colocar a data de nascimento. Já coloca aqui, ele, no caso aqui tem o quê? 19 anos... 19 anos, vai completar 20 ainda, né? Então, colocaria aqui 20 anos. Ou melhor, 19 anos, colocaria aqui, tá? Rua, água aí, então, isso aqui tá ok. Endereço CEP. Aí vem telefone para contato, WhatsApp e e-mail. Perfeito aqui, não tem o que mudar, só ajustar aqui, tá? Preferência minha, que eu aconselho que vocês façam também. Formação acadêmica, ensino médio completo. Lembrando que o Fabiano, ele não usa a estrutura por completo do currículo, que eu aconselho que vocês usem, certo? Eu aconselho que vocês usem o modelo de currículo que tá aqui na descrição. Eu vou deixar um vídeo aqui onde eu ensino como fazer um currículo passo a passo e aí como você, e vou deixar também um link para você baixar seu currículo e só complementar com seus dados, tá certo? É muito importante que você aprenda isso. Então vamos lá, vamos analisar o currículo dele, ver se tem erro aqui para que você não possa cometer no seu. Aqui ele colocou ensino médio completo, não, ensino médio, Escola Estadual Maria Correia Dias, cursando, mas não colocou aqui qual a série, tá? Eu colocaria aqui qual é, primeiro, segundo, terceiro ano do ensino médio. É bom você colocar, ok? Ele colocou aqui habilidades. Conhece informática. Conhece informática? Fica um pouquinho vago aqui, sabe? Conhece o quê, né? Tipo, tem curso de informática? Se tiver, coloca aqui curso de informática. Beleza? Conhece informática e o nível, né? Qual que é o nível? Entende? E aí, mais uma vez, tanto no currículo da semana passada como no currículo dessa semana, o que eu estou sentindo falta nesse currículo aqui são dos cursos. Cadê os cursos, Fabiano? Fabiano, cadê os cursos, meu amigo? Não pode faltar, não. Tem que ter curso aqui pra gente, cara. Só tem um curso, velho. Você com 19 anos só tá com um curso no currículo? Não pode. Tem que realmente tá preparando esse currículo aí, beleza? Tá que tá preparando esse currículo. Fez um curso aqui de confeitaria no Senai de 24 horas, concluído em 2018. Ó. Mostra, de 2018 pra cá você não fez nenhum curso? Você tava fazendo o quê? Só estudando, você não estava trabalhando em nada, porque você não tem experiência profissional aqui, não colocou nenhuma experiência profissional, então você estava fazendo o que da vida, entendeu? Cuidado com essas informações que você coloca no currículo, porque já diz muito sobre você aqui. Então, se eu estivesse analisando seu currículo, eu não chamaria para entrevista de emprego, certo? Eu não chamaria pela a questão da,
das informações aqui que eu estou trilhando. Aí tem aqui, ó, informações adicionais. Busco uma vaga no mercado de trabalho, numa empresa onde eu possa me desenvolver profissionalmente, demonstrar minhas competências e habilidades técnicas e emocionais. E em conjunto com os meus colegas de gestores, eu possa colaborar para o crescimento da organização e do grupo, visando... Isso é encher linguiça, cara. Não pode também, tá bom? Então, Fabiano, preste atenção nas recomendações. Assistir ao vídeo onde eu falo como montar um currículo, certo? Passo a passo. E eu quero que você melhore, cara, no seu currículo. Tira isso aqui, beleza? Essa questão de informações adicionais, tira isso. Tu vai... Informações adicionais, o que, é que você pode colocar como informações adicionais? Possuo CNH para carro e moto. Tenho veículo próprio. Posso ter disponibilidade para trabalhar em outras cidades da região. Ou só tenho disponibilidade para trabalhar pela manhã. Ou tenho disponibilidade para trabalhar à noite. Entendeu? Tem que ser isso que você tem que colocar informações adicionais. Isso aqui não é para informações adicionais, beleza? Então, eu utilizaria um modelo de currículo que eu aconselho. Colocaria mais cursos no teu currículo. Lembre-se, um currículo 5 cursos abaixo. Currículo fraco. Entre 5 e 10 cursos, razoavelmente bom. 10 cursos acima já começa a ficar um currículo bom. 15 cursos é excelente, beleza? É um currículo muito forte. Essas seriam as minhas recomendações para você, Fabiano, fazendo teu currículo. Então, você que está nos assistindo também, fica ligado nessas informações, tá? O currículo tem que ser realmente... O currículo é a porta de entrada que vai fazer com que o empresário chame você para entrevista ou não. Se seu currículo não for bom, ele não vai chamar você para entrevista, beleza? Se seu currículo for atrativo, ele vai querer conhecer você. Simples assim, galera. O currículo só serve para isso. Então, você tem que ter informações aqui realmente que sejam alinhadas para aquela vaga que você quer, beleza? E lembrando, Fabiano, que aqui você está colocando um currículo para auxiliar de serviços gerais, somente para essa vaga. Cara, não vai espalhar esse currículo para outras vagas porque não vai casar. Não vai inventar deixar esse currículo para outros lugares sem somente realmente específico para essa vaga. Paulo, mas auxiliar de serviços gerais não precisa ter tantos cursos. Sei, beleza, mas quantas pessoas não deixam currículo para essa mesma vaga? Entende? Quantas pessoas? Porque o que mais tem são pessoas que deixam currículo para esse tipo de vaga, entendeu? Mulheres que trabalham em casa e querem ganhar um dinheiro trabalhando em empresa, e elas deixam currículo. Nunca, não tem nem curso, mas deixam currículo. E ele está competindo. Então, se ele tiver diferenciação, tá melhor. Ok? Tá, agora vamos analisar o currículo da Ellen Damascena. Tá aqui o currículo aberto. Ela começou... A gente pode perceber que ela está no padrão aqui que a gente aconselha, certo? Nosso estilo de currículo. Então, vamos aqui. Ela começa com o nome dela, beleza? Ellen Damascena Pinto Gomes, brasileira, natural de Colorado, Colorado Oeste, solteira. Data de nascimento, 24/1/2002. No caso, ela tem o quê? 18 anos, né? No caso, 19 anos, já completou, então é 2021. Meio de janeiro, 19 anos. Eu colocaria aqui, ó, 19 anos. E é... O bairro dela, telefone e e-mail. Show de bola. Galera, só precisa isso aqui, tá bom? Na parte de dados pessoais, ó. Nada de colocar CPF, RG, número de carteira de trabalho. Não, não precisa disso não, pelo amor de Deus. Depois vem aqui, ó, objetivo. Uma coisa que eu colocaria aqui no currículo dela. Essas partes aqui dos títulos, eu colocaria um pouquinho maior e em negrito. Um pouquinho maior e em negrito. Coloquei o tamanho 13 e em negrito só para destacar um pouquinho mais, certo? O objetivo dela tá perfeito, ó. Atuar como vendedora onde disponha de cursos na área. Vamos ver se ela tem cursos na área. Tem, ótimo. Show de bola. Formação escolar, ensino médio completo, Paulo de Assis Ribeiro, 2020. Beleza, show de bola. Ensino médio completo, já sei que ela terminou ano passado. Formação, isso quer dizer muito, porque, tipo, se ela terminou ano passado, ainda não deu tempo de entrar na faculdade, né? Entende? Foi muito recente que ela terminou. Então, eu não vou questionar, pô, por que ela não entrou na faculdade depois, entendeu? Já sei disso. Então, muito bom colocar a data de término do curso também, da formação escolar. Aí vem formação complementar, tá? Ou poderia colocar aqui também cursos profissionalizantes, beleza? Formação complementar, atendente de farmácia, show. Chefe de liderança, show. Operador de caixa, muito bom. Secretariado, digital influência, telemarketing, atendimento ao cliente, vendas. Marketing pessoal, oratória, inteligência emocional e informática básica. Todos esses cursos aqui, galera, que ela tem, provavelmente ela fez no PAP online, né? Ela fez no PAP. Então, aqui realmente tem muitos cursos bons. Quantos cursos ela tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, 13 cursos já é um currículo muito, muito, mas muito forte. É um currículo muito forte. E certamente vai conseguir um emprego de forma mais rápida aí do que a grande maioria das pessoas. Já tá muito bom aqui. Tô gostando demais do teu currículo, Ellen. Parabéns.
Tô gostando demais. Eu já chamaria para entrevista, só em ver isso aqui. Eu já chamaria para entrevista se eu tivesse uma vaga na minha empresa como vendedora. Queria conhecer você, certo? Então realmente tá atrativo. Atividades extracurriculares. Secretária do Departamento dos Jovens da Igreja. Ou seja, já mostra que ela é uma pessoa responsável, que tem responsabilidade. Ela não é aquele tipo de jovenzinho que fica na farra bebendo cerveja. Pode até ser, mas o currículo dela mostra outra coisa. Secretária do Departamento de Jovens da Igreja mostra que ela é uma pessoa o quê? Mais centrada, uma pessoa responsável, tem responsabilidades. Então, é interessante eu trazer uma pessoa dessa para minha empresa. É ou não é? Entende? Regente do Departamento de Jovens. Representante de Sala 2014. É uma pessoa que gosta de responsabilidade. É uma pessoa que tem característica de liderança. Olha as coisas acontecendo aí já na leitura de currículo, entende? Depois, informações complementares. Ela tem disponibilidade para trabalhar em período integral. Ou seja, qualquer horário que eu precisar dela, ela tem disponibilidade para trabalhar. Então, em resumo aqui, o currículo da Ellen está ótimo. Ellen, o que eu faria se eu fosse você agora? Eu deixaria esse currículo nas empresas com urgência, tá bom? Uma coisa que eu poderia colocar aqui seria, ao invés desses esses marcadores aqui, ó, que é de bolinha, poderia colocar aqui um marcador de número, sabe? Assim, ó, sabe? Porque você vai colocar aqui já 13 cursos na frente do cara. Então, 13 cursos, ele vai ver que você tem 13 cursos. Então, isso vai ser muito bom. Beleza? Eu colocaria isso. E é isso, galera. É um currículo que, bom, ele precisa ter no mais. Mais de 10 cursos aí já fica chamativo. Ela apenas com 19 anos, gente. 19 anos, com 13 cursos no currículo. Entende? Como tá hoje o mercado? Então, você que quer conseguir um emprego, você precisa se preparar, cara. Você precisa se preparar. Não adianta você com 20, 25 anos, 30 anos, você com 2, 3 cursos no currículo, você não vai dar pra um gasto não, entendeu? A galera tá se preparando muito, principalmente a galera do PAP aqui, os jovens do PAP. Os jovens do PAP online realmente tá saindo na frente de muita gente, beleza? Se você tá aqui, tá tendo acesso à informação, corra, velho, corra, faça a sua parte. E Ellen, meu conselho pra você agora, imprime esse currículo, imprime 30 deles, ou imprime um, né? Você imprime um e tira a cópia, tira 20, 30 cópias, tá? 30, e tu vai fazer uma lista das empresas da sua cidade que precisam de vendedores, que trabalham com atendimento, e você vai deixar em todas as lojas da sua cidade, certo? Você vai deixar em todas. Provavelmente você já tem como pedir, né, a carta de estágio do PAP, que acima de 6 cursos você tem direito à carta de estágio, e aí você já pode solicitar, e aí você pode fazer estágio em alguma empresa da sua cidade da região, e aí você já pode conseguir seu emprego, beleza? Tá bom? Tá no caminho certo e continua se qualificando, continua se preparando, fazendo cada vez mais cursos para você aumentar cada vez mais o nível do teu currículo. Fechou? Então, meu líder, minha líder, você gostou desse conteúdo? Gostou? Comenta aqui abaixo o que você achou dessa análise de currículo. Tá bom? E aguardo o seu currículo para eu fazer análise na próxima semana. Tá bom? É só você falar aqui nos comentários que tem interesse, que eu mando para você o número do WhatsApp que você deve enviar seu currículo. E a gente analisa aqui na próxima semana. Fechou? Aquele abraço e até o próximo vídeo.